Bem, pessoal, eu faço muito vídeo aqui de acidente de trânsito no Brasil, porque realmente qualquer médico, em especial quem trabalha em emergência, quem trabalha com cirurgia, sabe a quantidade de pessoas que chegam acidentados no Brasil. Aqui em São Paulo, mais ainda, né, por série de problemas que tem no trânsito, né? Mas a gente também aqui tem um lado bom que a gente consegue gerar estatísticas bem precisas. Pra vocês terem ideia, né? Foi anunciado aqui em São Paulo, né? A gente sabe, né, que é uma cidade, das maiores cidades do país. A gente tem, né, quase 3 casos de mortes por dia. 3 mortes por dia por causa de acidente automobilístico, acidente de trânsito, né? Então a gente sabe, né, quanto mais a cidade é populosa, né, mais gente tem, mais trânsito tem. Mas mesmo assim, é inadmissível a gente ver ainda uma quantidade tão grande de pessoas morrendo, né? Lembrando que aqui tem um destaque muito grande, tanto de crescimento, de aumento de número de mortes por acidente de moto, né? Então, moto costuma ser, e aqui em São Paulo é assim, líder de causa de mortes. E lembrando, quando a gente fala de 3 mortes por dia, isso não reflete e é muito, mas muito maior o número de acidentados, de pessoas que vão ficar com sequelas para o resto da vida, pessoas que vão se afastar do trabalho, pessoas que vão ter problemas de saúde sério relacionado ao acidente. Então a morte, né, 2,7, né, 3 por dia, se assusta vocês? Com certeza, né, mais de 100 vezes a gente vê número de acidentes de pessoas com sequelas e com quadros gravíssimos, né? Esse dado não veio à tona, né? Se eu achar esse dado, se o governo publicar, ou o município publicar, eu falo também para vocês, mas a gente sabe que esse é um problema de saúde pública, a gente vai ter que enfrentar forte. Por quê? É um custo muito alto para a saúde. É um custo muito alto para a família desses pacientes, é um custo muito alto para a pessoa, né? Além das mortes, que foi o que o dado foi divulgado, a gente tem essas sequelas. São cirurgias, né? São internações, internações prolongadas, reabilitação, pessoas muitas vezes que vão se afastar temporariamente ou permanente ao trabalho, então custo também do INSS. Então a gente, enquanto sociedade, tem que olhar que é inadmissível 3 pessoas estarem morrendo todo dia numa cidade por acidente de trânsito, tá bom? Espero ter ajudado. Qualquer dúvida, comentário, deixa aí. Eu tenho um vídeo sobre TCE, sequelas e consequências, né? Acidente de coluna também, né? Acidente de plexo braquial, tudo, na maioria das vezes que a gente atende, são relacionados para o acidente de trânsito, tá bom? Isso é muito mais frequente do que vocês imaginam, tá bom? Espero que tenha ajudado. Claro, as orientações de sempre, né? Não dirige beba, né? Bebida alcoólica é um dos líderes quando a gente vê combinado acidente de trânsito e bebida alcoólica, ainda hoje, com toda a orientação que a gente tem, né? Usa o cinto de segurança, né? Evita, se for possível, né, andar com motos, em especial em velocidade elevada, porque moto é uma das coisas que mais a gente vai se preocupar quando falar de acidente, tá bom? Espero que tenha ajudado. Abraço.